Nerds. Bem-vindos, nerdinhos, tetudos, fãs de jogos. Aqui quem fala é o Ogro, analista de esportes, trazendo informações para vocês sobre as classes do New World. Hoje nós vamos gravar todas de Fighter, começando pelo War Dancer, né? Que no começo, lá na tradução feita por fãs no coreano e no russo, se chamava Battle Master, beleza? É uma classe, talvez uma das classes mais simples do jogo, que utiliza um sistema de combos para funcionar. Você vai usando as suas habilidades normais para ganhar essas bolinhas aqui. E essas bolinhas são níveis de combo que depois você usa para ativar as habilidades esotéricas, que são os seus finalizadores. Então você constrói combo e gasta combo. É super fácil essa mecânica. É um personagem que ele é puramente corpo a corpo, ele não tem, tipo, absolutamente nada para bater de longe, ou muito pouca coisa para bater de longe. E é um personagem que tem armas leves, né? Tem duas manoplas leves. Dá para ver aqui na velocidade de ataque, depois a gente vai comparar com os outros, que é um personagem que tem uma versatilidade muito grande em relação ao seu potencial de ataque. Enfim, vamos experimentar aqui o chute elétrico, por exemplo. Dá pra ver que o War Dancer, ele performa muito combo baseado em dano elemental, né? Dá pra ver aqui, ó. Essas são as habilidades esotéricas. O D é o Shoryuken, de fogo, e tem também o Tornadinho, por exemplo, né? Você acumula aqui, você gasta ali, pancadaria, e aí, Tornadinho da galera. Então, são baseados aí em elementos da natureza, é raio, é fogo, é gelo, bastante dano em área, né? Alguma mobilidade, como é natural dos fighters, mas não é um personagem que é excelente em nenhum aspecto. É um personagem que é muito indicado para iniciantes, tá? É um personagem ok no PvP, ok no PvE, é aquela coisa. É o bread and butter, né? O pão com manteiga. É ali o mamãozinho com açúcar. Se você tá começando hoje no jogo e não tem ideia, ou é iniciante em jogos de MMO e quiser uma classe fácil para jogar, o War Dancer é super fácil. Ela tem também possibilidades defensivas, tá, no endgame. Então ela tem muito buff, muita especialização nas suas habilidades para reduzir o dano tomado. Então, assim, geralmente o fighter, ele é bastante móvel e tem bastante possibilidade de ataque. O War Dancer tem possibilidades defensivas. Dentre os fighters, seria o mais tanque, vamos dizer assim. Seria o que aguenta mais pancada. Porém, em contrapartida, por ter as armas leves, ele não causa tanto dano de concussão. Toda habilidade tem aqui a possibilidade aqui de stagger. Vamos procurar aqui, ó. Por exemplo, o Flash Hit Fang tá escrito ali embaixo, ó. Part Break Level 1, Stagger Mid. O stagger é o seguinte: todo chefe tem uma barrinha embaixo do life dele, uma barrinha roxa, que é a barrinha que simboliza a resistência dele. Quando você estoura essa barrinha, ele toma uma concussão e essa concussão deixa ele derrubado durante uns segundos. Tá aqui, derrubado. Quanto mais stagger você tiver nos ataques, mais rápido esse efeito acontece, tá? E o Part Break, dependendo do PvE, nos bosses de raid, se você tiver mais Part Break, você consegue, por exemplo, no boss tartaruga quebrar a casca dele, no boss escorpião, cortar o rabo dele, coisas desse tipo, tá bom? Então, o War Dancer não tem muito stagger, não tem muito part break. Por ter uma movimentação e armas mais leves também, ele não tem muito super armor, ou seja, os movimentos não são tão não interrompíveis no PvP, né? Pode ser que você leve counters, pode ser que você seja puxado, empurrado. É o personagem mesmo, pão com manteiga aí, é o personagem iniciante para você realmente poder desfrutar o jogo sem muita preocupação de mecânica complicada. É um personagem fácil, personagem tranquilo. Então não tem muito segredo. Faz tudo bem. Faz dungeon bem, faz PVP bem, faz as raids de uma maneira eficiente, de uma maneira fácil. É o famoso faz tudo, mas não faz nada direito. Assim, né, eu respeito a classe, mas pela simplicidade dela nunca me despertou tanto interesse, tá bom? Agora, se você é iniciante, vai de War Dancer, que não tem erro, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Deixem nos comentários o que vocês acharam da classe War Dancer. Deixe o seu like, compartilhe, se inscreva no canal. Lives todos os dias em trovo.live/joguecomoogro. Um beijo do Ogro. Nosso conteúdo é diferente.